Dale! Bastão! Amiguinhos do aço, olhem para isto, ó, do aço, amiguinhos, é só amiguinhos aqui, ó, do aço, tantos amiguinhos, ó, amiguinhos do aço, olha para isto, que a puta da vista, amiguinhos, que a puta da vista, amiguinhos, ó, aqui é do aço, pôr do sol e o caralho, amiguinhos, não falta nada, ó, é do aço, ó, cervejinha e o caralho, amiguinhos, aqui há de tudo, olha aqui o homem da Stones, é da Stones, amiguinhos, é lá, ó. O sítio é lá, olha o homem da Stones a puxar o guincho. É lá, amiguinhos, ó, não falta nada. Do aço. Pessoal do aço. Do aço.